Os 3 peixes que parecem ser de outro planeta. Número 1. Peixe fantasma. O peixe fantasma habita regiões profundas do oceano e chama a atenção por sua cabeça transparente, onde é possível observar claramente seus olhos tubulares verdes se movendo dentro de uma espécie de cúpula cristalina. Essa adaptação incomum permite que ele detecte presas acima de seu corpo na escuridão quase absoluta das profundezas, tornando sua aparência ainda mais impressionante e enigmática. Número 2. Peixe-gota. O peixe-gota vive em águas extremamente profundas e raramente é visto em seu ambiente natural. Seu corpo gelatinoso possui densidade levemente inferior à da água, o que permite flutuar sem gastar muita energia. Quando é trazido à superfície, a diferença de pressão altera totalmente sua forma, criando aquela aparência estranha que parece não pertencer ao nosso planeta. Número 3. Tubarão-duende. O tubarão-duende é uma espécie rara que vive em grandes profundidades e possui um focinho longo e achatado repleto de sensores elétricos capazes de detectar movimentos sutis das presas. Sua mandíbula é projetável e avança rapidamente para capturar alimento. A coloração rosada e os traços primitivos reforçam sua aparência exótica e quase extraterrestre.